Bom dia. Bom, tô aqui em Cachoeira Paulista, na Canção Nova, e acabei de sair do santuário do Pai das Misericórdias. Ó, já tô no embalo. Uma descidona aqui para começar. Aqui está meu presente. Eu fiz essa promessa em 2018, no mês de maio. E, bom, de lá pra cá aconteceram mil coisas e eu não pude pagar essa promessa. Na época eu morava aqui, então ficava mais fácil, né? Bem, ficava mais fácil pagar essa promessa. Não, mas tinha que ser difícil, né? Senão, que não ia provar minha fé. Tudo bem. Aí eu peguei, tive uma oportunidade e agarrei. Na época eu falei que eu iria de um santuário até o outro. Santuário do Pai das Misericórdias, em Cachoeira Paulista, até o santuário, a Basílica de Nossa Senhora Aparecida. Vamos ver se aguenta. Aí perguntei até pra minha santinha me revelar a cor das flores que ela queria. E ela revelou. Uma senhora veio na ocasião, quando eu estava rezando, pela graça que eu precisava, que era a saúde do meu pai, lá em Cascavel. Eu perguntei que cor eram as flores para eu levar. Aí veio uma senhora e falou pra mim, chegou pra mim e falou. Ela me viu chorando, perguntou o que aconteceu, né? Tá tudo bem? Falei, eu tô rezando pelo meu pai, que tá entrando em cirurgia agora. Aí teve uma missa, eu fiquei lá na missa inteira, até o final. E aí essa senhora chegou no final da missa e falou pra mim, eu rezei por você, pelo seu pai. Agradeci, falei, nossa, obrigada. Aí ela falou, eu vi uma cor muito bonita. Falei, ah é? Que cor? Ela falou, azul. Azul e branco, ela falou, na verdade. Olha aqui, azul e branco. Se a senhora revelar a cor pra mim, eu vou. Eu vou entender como um sinal. Ela deu, né? Aconteceram mil coisas pra eu não estar aqui. Mil. Não era pra eu estar aqui. Mas tem algumas coisas que são sobrenaturais. Que excedem o nosso entendimento, né? E cá estou. Olha que legal, cheguei na Dutra. Tive que pular uma cerca aqui. Eu fiz aqui um trucão aqui, né? Eu cortei caminho, mas tudo bem. Tá valendo, né? É isso, bora lá. Ó, Dutra. Estou sentido São Paulo. Beijo. Ó, eu tô indo pelo canteiro. Não tô indo pela rodovia para maior segurança, né? Eu tô de colete, ó. Né? Os que têm a devoção da Nossa Senhora Aparecida, conforme eles vão passando por mim, eles vão buzinando. Eu não sabia que eles faziam isso, eu já tô achando muito bonito. Fiquei muito feliz. Tipo, é um incentivo, sabe? Ai, eu tô chorando aqui. É isso, gente, ó. Nascendo o sol. Tchau, tchau. Eu comecei a andar, eles começaram a andar junto. Ó, que bonitinho. Que belezinha. Vocês estão me acompanhando. Vamos, galera, vamos. Ai, que massa. Isso aí. Bora lá, moçada. Vamos.
Ai, que bonitinho. Então, acabei de passar o município de Canas. Resolvi comer um salgadinho agora. Bater uma fominha. Bater um suorzinho, bater uma dorzinha no tênis. Esse tênis aqui que eu escolhi não foi tão bom. Mas ok. Vamos que vamos. Vire à direita na BR-116. Não vou virar, filha. Não vou. Vamos em frente. Beleza? Então é isso. Próxima parada, Lorena. Muito legal o apoio da galera aqui, dos motoristas. Buzinam, fazem sinal de positivo. É muito bom, assim, é incentivo. É isso, beijos. Ó, tchau, Canas. Passei Canas. Agora vamos pra Lorena. Gente, uma manteiga derretida. Não paro de chorar. Ai, ai. Eu acho que o que desencadeou isso foi que... Opa! Viu? Olha, eles buzinam. O que desencadeou isso foi que eu mandei uns recadinhos nos grupos de WhatsApp e no Facebook, me disponibilizando a orar pelos meus amigos, né? E familiares. E aí eu recebi muitas mensagens e tô recebendo mais cada hora. Que é um tempo realmente de provação, né? Acho que cada um de nós está sofrendo de alguma maneira esse ano de 2020, que é um ano esquisito, né? Esquisito. Mas eu não gosto de pensar que é um ano ruim, sabe? Porque essa barulheira, é um grande crescimento espiritual acontecendo na humanidade. Tenham fé, só pra frente. Eu acho que essa caminhada me mostra isso, sabe? Que não tem outra direção além de ir pra frente. Tem que ir, só vai, entendeu? Não tem que olhar pra trás. Não vamos lamentar também, ficar chorando as pitangas, né? Vamos tocar o barco, gente. Vamos tocar o barco. Gente, olha que legal, tô na frente da fábrica da Yakult. E estou muito cansada. Nossa senhora, eu tive que abrir um Gatorade aqui, ó. Ai, ai, tá quase chegando no meu ponto de descanso. Mas estamos indo bem. Vamos lá. Oi, povo. Tô descansando aqui no chão, embaixo de uma árvore, bem gostoso. Na frente da van. Aqui, ó. Não é fácil. Não é fácil. Olha a cor, deixa eu mostrar, olha a cor do meu tênis. Ele era um tênis verde Tiffany. Ele está preto. Opa! Descansei bastante. Queria ficar mais um pouco lá, mas não tem jeito, né? Agora eu tô sofrendo um pouco, sabe? Dei uma baqueada, mas tudo bem. Vamos lá. Aí tô com a proteção solar aqui. Ó, trouxe uma canga. Tô parecendo uma louca andando aqui. Os outros estão olhando desconfiado pra mim já. Mas tá engraçado. Vamos lá. Gente, olha o meu estado. Acabei de chegar no Graal. Quando eu vi, parecia uma miragem. Acabou minha água. Tô com vontade de ir no banheiro, então agora eu vou pôr minha máscara e eu vou lá. Eu tô nesse estado, gente, olha só.
Tô inteira molhada, inteira molhada. Olha o lugar aqui. A estrada de Lorena até aqui em Guaratinguetá. Eu fiz ouvindo o terço do padre Antônio Maria. Então não conseguindo falar direito. Eu vim ouvindo o terço, vim rezando. Tentei dar uma desligada, sabe? Achei uma moedinha de R$1. Eu fiquei muito feliz. Aqui, ó. Achei a moedinha. Aí higienizei ela, né? Porque eu tenho álcool gel. Ai, agora bora descansar de novo, fazer pipi, tomar água, tá bom? Então, acabei de sair do Graal. Já descansei, comi uma saladinha de fruta, tomei água. Descansei bem. Tive que comprar uma máscara porque a minha eu perdi no meio do caminho e nem percebi. Aí comprei uma máscara nova. E é isso, agora vamos pro centro de Guaratinguetá. Aí eu vou cortar pelo centro até Aparecida. Entrei na cidade de Guará. Ó, tem até uma pracinha lá. Agora eu vou cortar por dentro da cidade até Aparecida. Me deu uma fominha, agora há pouco eu comi umas 3 barrinhas de cereal seguidas. É que eu entrei num restaurante para comprar água. Tava um cheiro de almoço e aí bateu a fome, sabe? E vamos lá, e meu pé tá destruído. Meu pé é o que eu tô sentindo mais, assim, o pé tá bravo. O meu tênis, quando eu chegar lá, eu vou deixar lá. Já decidi, esse tênis aqui não volta mais pra casa. Gente, olha o estado do meu pé. Meu Deus. Tá bagaçado, cheio de bolha. Esse tênis é muito ruim, ele vai pro lixo, seu feio. Eu trouxe chinelo, sou espertinha, eu vou de chinelo. 7 quilômetros que falta. E a previsão de chegada é 1h30. Agora, nesse momento, são 13h32. Estou aqui, presa aqui no meio no centro de Guará. Não no centro, mas dentro da cidade. Na reta final. Agora a hora da superação, a hora do milagre. Continue para a Rua Marechal Deodoro. Sim, senhora. Então, eu tô atravessando um riozinho, ó. Aquela hora eu parei na panificadora porque meu pé tava muito inchado. Aí aproveitei e fiz um lanchinho. Mas eu fiquei uma meia hora lá para descansar bem. Aí deu uma desinchada no pé, agora eu voltei a caminhar. Quando eu voltei a caminhar eu tava mancando, agora parece que eu parei de mancar. Agora tá indo. E é isso. Gente, tô animada. Só faltam 4 quilômetros. Tô quase chegando. Parei pra carregar meu celular numa distribuidora de água. Aí tomei água, já joguei água geladíssima no meu pé. Deu um alívio, foi muito bom. Revigorou. E também fui no banheiro. Foi bom, tô leve agora. Sei que vocês me entendem. E é isso. Aqui tá bem bonito os lugares agora, entre Guaratinguetá e Aparecida. Bem bonitos lugares. Estamos chegando. Glória a Deus. Gente, eu já tô vendo a Basílica. É de sonho e de pó, o destino de um só. Feito eu, perdido em pensamento, sob o meu cavalo. É de laço e de nó, de jipeira ou giló. Essa vida cumprida a só. Sou caipira, pirapora nossa Senhora de Aparecida. Me ilumina, me
mina escura e fundo, o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e fundo, o trem da minha vida. Então, entrei em Aparecida, tô aqui nas feirinhas. Aí eu comprei uma água. Tava jogando água no pé e quem que eu encontrei? Oiê! Opa, da construção, ele veio ao meu encontro, meu amor. Nossa guerreira. Veio me salvar. Aquele suporte final. Valeu, adorei. Muito feliz. Quase. Bem pouco. Bem pouco. Ai, gente, cansei. Cansei muito. Vamos. Vamos. Me disseram que eu viesse aqui pra pedir de romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida.